Coentro de sal também se faz com poejo. Este prato afinal é bem do nosso Alentejo. Depois dos alhos pisados e com água a ferver, corta-se o pão aos bocados. Está pronta, vamos comer. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, é água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, é água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. Com um panito bem duro e rabano a acompanhar, o azeite bom e puro, não há melhor paladar. À sorda de bacalhau com azeitonas pisadas também não é nada mau. Com umas sardinhas assadas é fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, é água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, é água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. Lembro-me quando era moço, antes de ir para o trabalho, comer ao pequeno almoço uma boa sorda de alho. Já a minha avó me dizia, a força que a sorda dá, comia todos os dias. E 10 filhos estão cá. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, é água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, é água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. Fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, é água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alhos. Coentros e alhos, é água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer.